Internar-me-iam num manicômio. Agora, eu acho que o que ele pode dar é, de facto, um magnífico defesa esquerdo. É, e se nós na RTP internar-me-iam num manicômio. Agora, eu acho que o que ele pode dar é, de facto, um magnífico defesa esquerdo. É, e se nós na RTP no... Hold me close till I get up. Time is barely on our side.